É uma grande conquista para a cidade de Alto Garças, o termo que está sendo assinado na, na presente data. Relembrando que não precisamos ir longe, né? já neste ano de 2024, aconteceram sérios crimes de tentativa de feminicídio, que é quando se tenta ceifar a vida de uma mulher, acabar com a vida devido a um desentendimento no relacionamento amoroso, é, crimes esses que repercutiram na Seara Estadual e que merecem a total atenção do Estado. Na repreensão, na punição do indivíduo, mas principalmente na atuação preventiva. E hoje, o mote, o foco das instituições que aqui se reúnem é exatamente a prevenção. Evitar que mulheres que procurem a rede de proteção, seja o CRAS, seja. A alguma unidade básica de saúde a polícia civil militar o ministério público tenha a sua situação não atendida da maneira efetiva evitando-se assim o que chamamos de progressão delitiva né? dentro da violência doméstica existem as fases da violência e a mulher quando ela cria a coragem de romper o silêncio de ir realizar uma denúncia perante os órgãos competentes ela merece respeito e credibilidade, porque aos detentores do poder público, da segurança pública, existe o dever inerente de retirar aquela mulher daquela situação e evitar que assim se chegue a se chega a um final. Fatal, a um homicídio, um feminicídio. O que nós queremos aqui é albergar essas mulheres, nós queremos ouvi-las e, por isso, uma vez mais, eu incito a população: denuncie. A denúncia ela é a pedra fundamental, o material de trabalho da rede de proteção. E para isso, contem com o nosso apoio. A denúncia é sigilosa. Nós iremos ampará-las, nós iremos afastar os agressores. E também faça um clamor público àqueles que saibam que existem mulheres nessa situação de perigo, mas que ainda não romperam com o silêncio, não têm a coragem é, de enfrentar as ameaças cotidianas. Você que sabe dessa situação, realize a denúncia. Seja a voz dessa mulher que é calada pela violência doméstica. Ajude o poder público a retirá-la dessa situação. Bom, o senhor falou essa questão das pontas, né, que precisam estar preparadas e justamente isso. Esse momento de hoje mostra que, através dessa capacitação que haverá, todas as pontas que essas mulheres têm acesso precisam deste preparo para de acolhimento. Exatamente. Nós queremos ah, capacitar todos os servidores públicos que estão na linha de frente para receber essas denúncias, para que tenhamos a ação mais efetiva e celere, no intuito de afastar o agressor e de garantir aquela mulher que busca um amparo, a segurança, a segurança imediata e urgente. Porque a, a pessoa que denuncia a violência doméstica, via de regra, ela não aconteceu há um, dois, três dias. Não. É uma vida inteira de um relacionamento, anos de assombro, de violência doméstica, e quando ela cria essa coragem, ela quer ser amparada mais do que devidamente. Ela merece esse amparo efetivo.